Você aí quer ter energia ilimitada aí na sua base? Então se liga nesse vídeo que hoje a gente vai construir aí uma fonte de energia eletromagnética. Nesse vídeo eu vou mostrar como encontrar a fonte de energia eletromagnética, como você instalar, quais são as tecnologias que você precisa e também como é que faz para passar toda a fiação até a sua base. Então bora lá energizar toda essa base. E aí pessoal, Paladin aqui, sejam todos bem-vindos ao Pala Channel. E hoje aqui em No Man's Sky, eu vou ensinar para vocês e mostrar para vocês como ter energia ilimitada aqui para sua base. Eu já tenho minha energia aqui, ó, essas duas torres de energia que são minhas duas baterias. E ali tá completamente ali, ó, com um painel solar. Mas tem uma outra forma de você energizar sua base através de uma fonte de energia eletromagnética, tá? E é isso que eu vou passar para vocês aqui. Além de dar várias dicas aí de como fazer a ligação através da fiação, quando é, o local é mais distante e tudo mais. E para você fazer aí, ó, essa fonte de energia eletromagnética, você precisa desbloquear algumas tecnologias. Uma para sua multiferramenta e o outro que é a tecnologia do gerador eletromagnético. Esse aqui, ó, é o gerador eletromagnético que você vai ter que liberar lá na anomalia. E também você vai precisar aqui, ó, na sua multiferramenta, ter instalado esse dispositivo de pesquisa. Eu vou dar um pulinho bem rápido lá na anomalia, só para mostrar para quem não sabe aonde você desbloqueia esses itens aqui, essas tecnologias. E a gente já volta para cá e já parte para construir, tá? E esse dispositivo de pesquisa aqui, ó, você precisa justamente para isso aqui, ó. Quando você coloca aqui no visor de análise, se você olhar lá embaixo na minha barrinha, tem várias opções lá, ó. Não tem só aquele modo de análise normal e o outro lá que é o modo de varredura de destino. Ao lado tem mais três opções, que é o modo de pesquisa de energia, que aqui mostra onde minha energia tá, ó, que é isso que a gente vai atrás. Ela tem um potencial aí, ó, classe C. É uma classe super baixa, ela gera bem pouca energia, mas é só você construir bastante aí gerador eletromagnético que ela vai dar muita energia também, beleza? E depois tem outras ali, ó. Modo de pesquisa de minerais, ó, que eu uso, ensino isso aqui, né, e uso para achar meu índio ativado. No vídeo lá do dinheiro, de fazer muita grana com o índio ativado, eu utilizo isso aqui. E tem um outro aqui que é o modo de pesquisa de gás. Com isso aqui que a gente vai encontrar a nossa fonte aí, ó, eletromagnética, tá? Então, bora lá na anomalia rapidinho, só pra gente ver aí aonde a gente desbloqueia isso. Bora lá. E ó, se você é novo aqui no canal, não perde tempo. Já clica aí e se inscreve aqui no canal. É de graça, você ajuda muito. E assim você não perde também nenhum vídeo de No Man's Sky e outros jogos de construção e sobrevivência. E é claro, se você quiser contribuir aqui com o canal, logo aqui embaixo dos vídeos tem um coraçãozinho do valeu. Clica lá e envia aí a sua mensagem com destaque. E você também pode ser membro aqui do canal. Clica aí em seja membro e entra aí para essa comunidade e desbloqueie várias coisas que eu deixei aí com exclusividade para os membros aqui do canal. Ó, já cheguei aqui na anomalia espacial e eu tô aqui na parte de cima onde ficam os NPCs aqui, ó, que liberam as tecnologias de construção, de arma, veículo e tudo mais. Primeiro vamos aqui, ó, no NPC, no lado direito aqui, ó, no NPC de multiferramenta, porque a gente precisa liberar aquele dispositivo de pesquisa pra gente colocar na nossa multiferramenta. E ele tá aqui, ó, ele tá embaixo aqui, ó, do reciclador de forma de onda. Ou seja, você vai ter que vir aqui desbloquear o reciclador de forma de onda para você ter acesso aqui, ó, ao nosso dispositivo de pesquisa. É com ele que a gente vai poder escanear lá e encontrar uma fonte de energia eletromagnética, tá? E para você construir ele, você vai precisar aqui, ó, de ressonador magnético, computador quântico e fiação. Esses três itens você pode comprar aí em alguma estação espacial. Mas, se você não encontrar em nenhuma estação espacial, você pode vir aqui, ó, nessa segunda estação aqui, ó, que é o laboratório de síntese. E aqui você pode aprender receitas, tá? Para você poder fazer o craft desses materiais, desses itens, né, no seu inventário. E aqui tem, ó, o ressonador magnético e também tem aqui, ó, o computador quântico. Já tem todas as receitas aqui desbloqueadas, ó. Eu posso craftar tudo aí no meu inventário e não é difícil de craftar, tá? São tudo itens básicos aí e você consegue craftar eles aí no seu inventário, beleza? Feito isso, vamos lá aqui, ó, na estação de construção pra gente liberar aqui o gerador de energia eletromagnética. Deixa eu ir aqui na aba dos industriais aqui, ó. Deixa eu achar aqui. Tá aqui, ó, módulos industriais.
E para você liberar ele aqui, ó, o gerador eletromagnético, primeiro você precisa liberar aqui, ó, o reator de biocombustível, que ele vai te dar acesso ao painel solar, e depois que você libera o painel solar, vai estar aqui, ó, o gerador eletromagnético. Então vem aqui, ó, com alguns dados recuperados aí, para você poder liberar ele, poder construir lá na sua base e fazer sua fonte de energia limitada, tá? Dados recuperados, para quem não sabe, falando rapidinho, você vai olhar lá através do visor de pesquisa em algum planeta, vai achar um símbolo de Wi-Fi, vai até esse símbolo e vai escavar o chão. Você vai achar uma caixa, você vai abrir ela e você vai encontrar dados recuperados, tá bom? E para construir isso aqui é placa de metal feita magnetizada e metal cromático, todos os itens básicos aí que eu tenho certeza que você já deve saber fazer eles. Caso você não saiba, deixe aí nos comentários que a gente te ajuda, beleza? Então, já liberamos aqui o nosso gerador eletromagnético, já pegamos lá a tecnologia do dispositivo de pesquisa para colocar aí na nossa multiferramenta. Agora é só você vir aqui, ó, você instala ele na sua multiferramenta aqui, ó, dispositivo de pesquisa, e tá tudo certo. Bora lá para minha base agora para a gente construir a minha fonte de energia eletromagnética ilimitada. Bora lá. Beleza, chegamos aqui na base, ó. Vamos lá até o ponto lá da nossa energia eletromagnética. Como é que usa, né? Aquele dispositivo que a gente instalou aí na nossa multiferramenta. Eu já sei onde tá aqui, mas eu vou usar para vocês verem como é que é, tá? No vídeo passado aí, ó, eu já tinha ido até lá, mostrei mais ou menos como é que funciona, mas eu vou mostrar de novo aqui. Você vai no seu visor de análise aqui, ó. Lá embaixo vai ter 5 opções aqui, ó. 5 opções lá embaixo. E vai estar para você usar aqui, ó, no caso no computador, eu apertar 1 ou 3 para mudar aqui as opções, ó, no meu visor de análise, tá vendo? No console aí vai estar algum outro botão ali, mas é só olhar e já era. Vou colocar aqui, ó, no modo de varredura de pesquisa de energia. Aí mostra que tá nessa reta aqui, ó, a 327 metros. Se eu colocar pro lado assim, ó, você vê que ele vai ficar piscando um lado só, mostrando pra minha direção. Então eu sei que ela tá bem ali, ó, porque eu coloquei aquelas torres ali, ó, já formando o caminho. Então ela tá bem ali. Então é só a gente chegar lá. Quanto maior aí a sua classificação aí de energia, maior energia, mais energia ela vai dar pra você, tá? Então, quanto maior a sua classe, mais energia ela vai gerar pra você. Mas, meu, de verdade, não tem problema. Se você achar uma B, uma C igual a minha aqui, a minha é C. Você pode ir nela aí, ó, constrói tranquilo. Você vai ter que colocar mais gerador de energia eletromagnética, é claro. Você vai ter que colocar mais para gerar mais energia para sua base, dependendo também do tamanho da sua base. Mas dá na mesma, você vai conseguir energia, tá? Pode ficar tranquilo. Então, eu cheguei aqui no ponto, ó. Agora é só eu colocar aqui, ó, e aí vai analisar o ponto, ó. Ele vai analisar e vai mostrar a intensidade aqui do campo, do local eletromagnético, e a intensidade máxima que dá, ó. Aqui tem 49% de intensidade do local e a intensidade máxima aqui, ó, é 50. Ou seja, eu tô aqui no ponto H, exatamente no ponto H do negócio. Agora eu vou mostrar para vocês aqui uma buildzinha básica e tranquila de fazer que eu faço para colocar em minhas fontes de energia eletromagnética, meus geradores, e vou puxar a fiação. Depois disso, eu vou fazer uma outra build aqui, ó, que eu tenho, e se vocês quiserem que eu faça ela explicando tudo certinho, eu trago um próximo vídeo aí explicando passo a passo, que é um pouco mais complicado, tá? Então, bora lá. Eu já coloquei aqui, ó, esse formato aqui, né? Geométrico, que eu mostrei pra vocês no vídeo passado como é que desbloqueia. E, ó, lembra que eu falei pra vocês? No vídeo passado, ó, aconteceu exatamente isso agora comigo, ó. Se caso vocês viessem até o ponto, depois de vocês expandirem aí a sua base, ó, expandir a área da sua base, quando vocês viessem de novo onde vocês vão construir e não tivesse nada liberado, isso é um bugzinho. O que é que você tem que fazer é o seguinte, você tem que chamar a sua nave. Deixa eu chamar ela aqui. Devia ter chamado ela mais longe, né? Chama a sua nave. Aí você vai entrar na sua nave aqui, ó. Entra nela. Salvou o ponto, ó, e sai dela. Aí você vai salvar o ponto aqui, ó, de restauração. Feito isso, você vem aqui, ó, e dá um reload no salvamento automático aqui, ó. Dá um reload e agora vai desbloquear para você construir. Isso é um bugzinho que sempre acontece. Aí, ó, já deu o reload aqui, ó, e posso construir, tá? Eu falei que isso é um bugzinho que sempre acontece, mas na verdade não, não é sempre não, tá? De vez em quando acontece. Foi até bom ter acontecido aqui durante o vídeo, porque se caso vocês acontecem isso com vocês, vocês não ficam com dúvida. Mas é bem simples. Chama sua nave, entra nela, salva, dá o reload e aí desbloqueia tudo aqui pra você construir, beleza? Deixa eu colocar minha nave mais longe aqui, ó.
Porque se a nave estiver muito próxima, você não consegue construir, tá? Então deixa eu colocar ela mais longe ali. E vamos lá, eu vou subir um pouquinho isso aqui, ó, pra mostrar pra vocês como é que eu faço essa construção, que é igual à construção de energia que eu tenho lá na minha base de índio ativado, que muita gente viu e gostou. Eu pego o cilindro aqui, ó, e eu vou empilhando ele aqui assim, ó. Eu vou colocar... Ó, eu vou colocar 4. Chegou aqui em cima, eu vou pegar esse chão aqui, ó, cadê? Esse chão aqui, ó, de liga metálica, eu pego ele aqui, ó, que ele é de vidro, ele vai pó de ferrita e vidro pra fazer. Aí eu venho aqui em cima, e ele não tem encaixe automático, ó, mas eu posso construir em cima dessas formas geométricas aqui, isso que é o da hora delas, você pode usar elas de base pra construir qualquer coisa. Aí eu só aponto aqui no meio certinho, deixa eu ver, minha base tá ali, né, então eu vou apontar pra cá assim, ó, pra ficar de frente pra minha base. E construo. Agora eu faço aqui, ó, um X aqui, ó, ou uma cruz, é um X, né? Ó, vou fazer 3 por 3, ó. E coloco mais 3 aqui assim. Eu faço assim, ó. Isso é uma base aqui que eu costumo fazer muito, muito mesmo para colocar energia, tá? Beleza, feito essa base aqui, ó. Agora eu vou lá na minha energia e indústria. E vou pegar aqui, ó, meu gerador eletromagnético. Deixa eu trocar a cor dele aqui, ó. Eu vou colocar preto... Ó, esse aqui ficou legal, hein? Esse azulzinho, deixa eu ver as outras cores. Aí você escolhe qual cor você quer colocar aqui, ó. Deixa eu ver uma que eu acho que fica bem da hora. Ó, essa aqui eu achei show. Essa vermelha bem da hora também. Eu acho que eu vou deixar essa aqui por enquanto, ó. Aí eu pego ele aqui, ó, e coloco bem no centro. Ó. E aqui eu saio construindo, ó. Em cada um desses espaços aqui de vidro, eu coloco um. Olha só. Coloco aqui. E aí eu vou fechar toda essa área. Deixa eu ir completando aqui, ó. Aí, ó. Coloquei todos aqui, ó. E olha como é que fica aqui, ó. Deixa eu mostrar mais ou menos de longe aqui. E aqui não tá uma visão muito boa, mas fica assim, ó. Lá de longeão é mais da hora ainda. E aí, se você quiser, você pode vir aqui, ó. Isso aqui é uma ideia de build pra vocês, tá? Vocês podem vir aqui do lado aqui, ó. Deixa eu ver uma armação legal. Essa aqui, ó. Arco de liga metálica. Você pode vir aqui. Que é o que eu fiz lá em outra base minha também. Se você não quiser ampliar só pros lados, aqui eu fazer um quadradão cheio desse negócio aqui, ó. Uma ideiazinha de build. Você vem aqui, ó. Constrói isso aqui, ó. Põe 3 aqui assim. E aí você coloca aqui, ó. Mais desses... painéis aqui, ó, de vidro. E aí você vai fazendo outras camadas aqui em cima, você pode fazer em formato de triângulo, assim, fazer bem grandão. Fica bem da hora. Deixa eu tirar esses aqui, porque eu vou fazer esse simples, porque depois eu vou construir um outro aqui, ó. Primeiro eu vou mostrar pra vocês aqui como funciona. Agora vamos na parte aí mais delicada, digamos assim, que a gente vai ter que levar a fiação daqui lá pra nossa base. A gente já ampliou aí a área da nossa base construindo essas colunas aqui, ó, que eu chamo de poste, né? Eu aqui, ó, nesse terreno dessa minha base, eu não vou precisar fazer essas torres tão altas, porque não tem uma ondulação, assim, uma montanha muito grande que eu tenho que passar. Se tiver aqui ondulações ou montanhas muito grandes que você tem que passar, você tem que deixar mais alto, porque a fiação não pode passar por dentro da terra, que ela vai bugar, tá? A fiação tem que passar por cima da terra na hora que você estiver passando a fiação. Então, bora lá. Deixa eu pegar a fiação aqui, ó. Você pode pegar pelo atalho também. Mas eu vou pegar aqui, ó, a fiação elétrica, só pra vocês não confundir. E vamos lá. Agora aqui é só sair ligando, ó. Liga aqui uma na outra. Eu vou ligar aqui, ó, uma na outra bem rapidinho. Beleza, ó. Já liguei uma na outra aqui, ó. Estão todas ligadas. Paladinho, como é que eu faço para puxar agora a energia até lá? É o seguinte, você com a fiação, você vai vir aqui em qualquer ponto aqui de saída de fiação, vai clicar nela, vai arrastar, e nessa torre que eu construí aqui, ó, você vai bem no topo dela aqui assim, ó, e coloca, ó. Tum, coloquei. Tá vendo que a fiação passou? Esse aqui é o meu poste de energia. É o poste que eu costumo fazer. Aí agora a gente vai passar dele pro outro poste aqui, ó. Só que tem um limite de distância que você consegue levar essa fiação, tá? Então, geralmente, se eu não me engano, é 200 metros.
Eu coloquei esse outro aqui, ó, pra não ficar muito distante ali, mas eu acho que dá pra puxar ele um pouquinho mais pra frente. Deixa eu mover ele aqui, ó. Eu vou colocar ele bem aqui, ó. O outro tá ali, eu vou colocar ele bem aqui, ó. Ó. E aqui eu vou já colocar mais um aqui e vou colocar o triângulo. Aí. Eu gosto de colocar o triângulo porque aí tem aquela pontinha, tá? Mas você pode fazer quadrado, você pode fazer com esse tubo aqui que é fininho, ó. Parece mais ainda um poste. Você faz com qual você quiser. Aí agora o que que eu faço, ó? Eu venho entre as duas torres aqui, ó, entre os dois postes. Vou lá e pego a fiação. Coloco aqui na visão livre, ó, pra poder voar. E aí você vem aqui, ó, pega o fio, ó. É só você vir aqui nesse símbolo de eletricidade, ó. Peguei o fio e puxa aqui, ó. Puxa, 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 puxa. Chegou aqui, constrói. Beleza? Agora eu vou fazer a mesma coisa pra aquele poste e pros outros ali na frente que eu nem coloquei. Então a gente já vai colocar junto. Vamos lá. Nesse aqui de baixo, ó. Ó, já tem mais um próximo aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo levar direto pra aquele lá, ó. Esse aqui, ó. Deixa eu colocar um triângulo nele. Aliás, aqui eu vou ter que subir um pouquinho mais. Eu acho que é melhor subir, deixar pelo menos com dois. Pra não dar erro. Vamos ver. Eu acho que tá muito longe. Vamos ver se eu vou conseguir puxar. Deixa eu ir mais pro meio aqui. Acho que aqui tá bom. Vamos ver se eu vou conseguir puxar, ó. Às vezes chega no limite do drone, mas mesmo assim ainda dá pra você clicar. Ó, deu pra puxar. Beleza, cliquei lá. Vamos ver se consigo levar aqui, ó. Ó, tá vendo? Dá pra ter feito mais longe ainda. Deixa eu ver o limite da fiação. Tá onde ia? Deixa eu ver. Ó, até aqui, ó. Eu podia colocar um até que assim, ó. Até que assim eu conseguia puxar o fio. Olha a distância. De lá até aqui, ó. Deixa eu ver, ó. É, deixa eu achar um ponto de referência aqui, ó. Vou fazer uma torrinha aqui. Tá? Essas plantinhas aqui amarelas. Ó, eu vou transferir essa torre pra lá. Pra aquelas plantinhas amarelas. Ó, bem aqui, ó. Você viu só a distância? E assim, quanto mais distante você conseguir construir, melhor, porque você economiza peça. Porque a gente tem limite aqui de peças de construção, tá? Então, deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Eu acho que o meio vai ser essa torre aqui, né? Agora, vamos ver. Ó, tô no meio aqui da torre. Vou pegar a fiação. Vamos ver se a gente vai conseguir puxar. Ó, vamos lá, buscar. Vai, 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 vai. Ó, daqui já apareceu o símbolo, tá vendo? Daqui já posso clicar aqui, ó, e puxar o fio. Puxei o fio. Vamos ver se a gente consegue colocar ali em cima, ou se na hora que chegar, vai pegar o limite. Ó, deu, ó, de boa. Aí, olha só. Olha a distância que a gente puxou. Se bobear, nem aquela primeira torrinha que tá lá do lado, ó, precisa, ó. De lá eu já consigo puxar pra essa outra aqui. Dá pra fazer também, tá? Mas vamos continuar aqui, ó. Depois eu arrumo essas coisas. Deixa eu tirar esse aqui, ó, porque não precisa. A gente já economiza peça, né? Deixa eu tirar esse outro aqui, ó. E beleza, vamos continuar construindo lá pra cima. Vamos ligar aqui, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Colocar aqui em cima. Impossível construir. Objeto perto demais. Qual é o objeto que ele tá bugando? Tem algum objeto que ele tá passando por dentro, ó. Tá vendo, ó? E não tá deixando construir. Se aparecer isso aqui pra vocês, ó, impossível construir objeto perto demais, deve ser alguma planta, alguma montanha, alguma coisa que tá em cima de vocês e não deixa construir, tá? Eu acho. Ó, tá vendo ali a linha que ele tá? Provavelmente ele tá pegando nesse cogumelo aqui ou em alguma outra planta, ó. Por conta da linha ali que ele tá. Então o que que a gente tem que fazer nesse caso? Tem que subir a torre. Não tem jeito. Se der isso, sobe a torre. Então você vem aqui, ó. Tira isso aqui. Tira a fiação. Sobe mais um aqui, ó. Aí você vai subindo, tentando ver até qual altura que você consegue construir. Aí você volta lá, liga aqui de novo. Vamos lá tentar puxar de novo agora. Se tiver qualquer coisa entre a fiação, uma montanha, uma árvore, vai dar esse erro. Aí você tem que subir aí a altura da sua torre até você conseguir construir. Ó, cheguei aqui. Impossível construir objeto perto demais. Ainda tá dando como objeto perto demais. Bom, tá bugando muito. Aí, foi. Consegui, ó. Tá vendo? Se eu colocasse
Às vezes dá uns bugzinhos. Se eu colocasse bem aqui na pontinha, ele tava dando objeto perto demais. Eu só coloquei aqui do lado, ó. E já foi. Tá vendo? Consegui construir aqui, ó. E agora é só ligar isso aqui direto nos cuboides e tá pronto. Né? Olha, ó. Deixa eu vir mais pra cá. Aqui eu acho que já dá pra puxar direto aqui. Só pegar a fiação aqui agora. E puxar direto aqui, ó. Pra qualquer cuboide meu que seja energizado, ó. Cadê? Só tem cuboide lá em cima, porque esses cuboides aqui são de vidro. A lateral deles é toda de vidro, ó. Deixa eu achar um cuboide. Ah, posso ligar aqui. Posso ligar aqui embaixo também. Deixa eu ver. Deixa eu ver um ponto aqui pra me ligar. Agora é só você ligar aí na sua base, tá? Se você não tiver isso aqui... Vou ligar nesses de cima mesmo aqui, ó. Ó, liguei. Foi estranho, né? Eu acho que eu vou ligar lá atrás, ó. Direto lá na minha torre. Só que eu vou ter que construir outras torrinhas aqui por baixo. Não sei se ele vai conseguir. Eu posso colocar um negócio aqui pra sumir a fiação também, né? E vai sumir, mas... Pera aí, deixa eu ver se eu consigo fazer bonitinho. Ah, já sumiu a fiação, ó. Não vai ficar aparecendo a fiação. Só vai aparecer a fiação pra mim, ó, se eu colocar no modo aqui de construção, ó. Bom, feito isso, já tá ligado, já tá funcionando. E por que que eu liguei aqui só direto nos meus cuboides? Porque meus cuboides estão totalmente interligados lá com a minha base aqui, ó, de energia, que é aquelas torres ali, ó, tá vendo? Essas torres, elas estão conectadas aqui com meus cuboides. E aqui dentro, ó, tem as baterias aqui, ó. Então, se você não tiver essas torres aqui, ó, o que que você vai ter que fazer? Você vai ter que construir a bateria em algum ponto aí da sua base, ó. Você vai ter que construir ela. E aí você vai ter que ligar aquele cabo lá nessa bateria pra funcionar, tá? Você vai ter que puxar o cabo na sua bateria. E a sua bateria você liga aí na sua base. Como eu já tenho tudo ali, ó, já tá tudo conectado, eu não preciso, tá bom? Bom, expliquei aqui certinho como é que faz pra vocês. Se ficou alguma dúvida, vocês deixam aí nos comentários. E olha lá. Nossa fonte de energia eletromagnética, como é que ficou? Deixa eu subir aqui em cima pra ver ela de longe. Olha lá. Fica da hora. E conforme você vai construindo pra cima, ela fica muito mais louca. Mas vocês entenderam, né? Ó, se bugar aqui na hora de vocês passarem o fio em cima do poste... Vão achando algum cantinho assim, ó, em cima. Uma hora vocês vão conseguir clicar e colocar ele. Se tiver muito baixo, se a fiação estiver passando assim, ó, por dentro de um cogumelo, por dentro de uma árvore ou por dentro de alguma montanha, você não vai conseguir construir. Tem que ser acima do solo, tá bom? Ou você pode fazer subterrâneo também, igual o pessoal deu aí como sugestão nos vídeos aí, ó. Cava uns buracão aí, faz tudo subterrâneo e depois você tampa com terra e tá tudo certo. Agora eu vou construir lá a minha fonte de energia diferenciada. Essa fonte aqui, esse formato de build, é um formato que eu sempre utilizo, mas hoje eu vou dar uma mudada. Eu vou construir aqui diferente e depois eu volto aqui para mostrar para vocês como ficou essa minha build aqui, ó, da minha energia eletromagnética, beleza? Deixa eu desmontar aqui. Vou desmontar ela todinha e vou construir do zero. Bom, pessoal, terminei aqui, ó, a minha torre de energia eletromagnética que vai me dar energia aí ilimitada. Olha só como é que ficou, ó, ela de longe. Ficou muito louco, né? Olha só. Se vocês gostaram desse formato aí, desse método de construção, deixa aí nos comentários que eu trago um vídeo depois explicando pra vocês como constrói dessa maneira, tá? Deixa eu chegar lá perto pra vocês poderem ver melhor. Mas é isso, pessoal. Eu expliquei pra vocês aqui... Como passar toda a fiação aí através dos postes. Só lembrando aí pra vocês, se caso você for passar a fiação e bugar, você não conseguir construir, falar que tá passando por dentro de algum objeto, você muda a sua posição do personagem, tenta passar de novo a fiação. Se não der certo, sobe um pouco a altura aí da sua torre aqui, ó, no caso, seu poste aí de energia, que vai dar bom, você vai conseguir passar, tá? É bem simples e é bem fácil. E lembrando também...
Quem não tem base igual a minha, que é feita de cuboides, você tem que fazer essa ligação aqui, essa fiação, você tem que passar ela e conectar ela lá na sua bateria. E da bateria você conectar na sua base, nos componentes eletrônicos aí, elétricos, que vão utilizar energia, tá bom? Como a minha base ela é toda de cuboide, eu não preciso aí estar conectando ela direto na bateria. Eu posso colocar em qualquer ponto ali do cuboide que minha base inteira é conectada. Minha base inteira é energizada e a energia já vai lá para minha bateria. Outra coisa bem importante também de se falar é que quanto mais energia a sua base precisa, mais baterias você tem que colocar e mais aqui no caso dessa construção aqui, ó, mais geradores aí eletromagnéticos você tem que colocar também. Eu, como eu tenho aquelas duas torres lá, as duas torres lá são de baterias, então eu tenho como se fossem duas pilhas gigantes ali. Tem meus painéis solares lá que já dão conta, mas eu construí mais essa fonte de energia aqui, e afinal de contas eu vou construir muito mais nessa base, essa base vai ficar gigante. Não é à toa que o apelido dela é Big Base. Bom, vamos dar uma olhada aqui, ó, de perto, como ficou. Deixa eu colocar no modo drone aqui. E olha só. Fica bem da hora esse tipo de construção, né? Vi na net, aí eu testei, achei legal. Isso aqui é um glitch de construção. Ou seja, é um bug dentro do jogo de construção. É um bug permitido pela desenvolvedora de vocês fazerem para construir, tá? É um bugzinho. É um bugzinho só de construção, não dá vantagem nenhuma para você dentro do jogo isso aqui. Por isso que eu passei a outra build lá de construção, lá, dando uma ideia para vocês de construção. Vocês podem fazer isso aqui da maneira que vocês quiserem. Dá para vocês pegar o gerador aí de energia e só colocar no chão, fazer qualquer plataforma quadrada. Vai da sua imaginação. Eu construí esse aqui porque eu achei bem legal. Coloquei esse enfeite aqui no meio que fica girando. Ó. À noite isso aqui fica muito louco, porque fica tudo iluminado. E se vocês quiserem saber como construir isso aqui, ó, deixem nos comentários que eu trago um vídeo aí mostrando esse glitch aqui para vocês. Só peço uma coisa para vocês. Não me peçam glitch de dinheiro, de nanito, nada que dê vantagens para vocês no jogo, porque glitch de trapaça de jogo eu não vou trazer aqui no canal. Porque é uma coisa que eu não gosto, eu não uso nos meus jogos, então eu não vou trazer aqui no canal também, tá? Infelizmente eu não vou trazer glitch aqui para vocês. Se você quer glitch, você quer trapaça aí pro seu jogo, me desculpa, mas eu não vou trazer porque eu acho que isso quebra totalmente a imersão do jogo. Você vai deixar seu jogo muito mais rápido, muito mais fácil. Você vai se encher de nanito, se encher de dinheiro, vai lá, vai comprar tudo e acabou o jogo. Então, infelizmente, eu não vou trazer isso pra vocês, tá? Mas se quiser ir glitch de construção, bugs de construção pra você fazer essas formas bem da hora aqui assim, ó, vocês peçam aí pra mim que eu faça um vídeo pra vocês, tá bom? Bom, gente, eu acho que é isso. Mostrei pra vocês aí da melhor maneira possível aí como vocês construir aí, ó, a sua fonte de energia eletromagnética ilimitada. Mostrei pra vocês como fazer a passar aqui, né, a fiação através dos postes aí, que o pessoal me pede muito. Tem dois vídeos aí, ó, falando sobre como expandir a base através desses postes e como passar aí a fiação no poste, tá? Tem esse vídeo e tem um outro vídeo da expansão da base que eu também mostro. Bom, então é isso. Se você aí não é inscrito no canal, já se inscreve aqui no canal. Se você já é inscrito, muito obrigado. E se você quiser contribuir mais ainda pro canal, ó, vira membro aí do canal. Membros aqui no canal têm vantagens. E também, se você quiser dar aquela ajudinha aqui pro canal pra gente manter aqui, trazendo sempre vídeos aí pra vocês, logo aqui embaixo tem um coraçãozinho do valeu. Clica nele e manda uma mensagem com destaque aí pra gente. E isso vai contribuir bastante para que eu possa continuar trazendo bastante conteúdo aqui pra vocês, tá? Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais, valeu e tchau, tchau!